É isso aí, pessoal. Karaokê japonês. É muito doido. O karaokê japonês é dentro de uma sala privada, onde você paga por hora, né? E você vem com os amigos pra cá. E você fica numa salinha privada com essa televisão aqui na sua frente e curte seu momento. Mais uma experiência. Vamos escutar!